What is it? Safe and secured. All over. All finished. The battle's over. The last seal's broken. He's ascended. Hallelujah. Path to glory you will surely find. In the waterway is a light today, buried in the precious name of Jesus. Young and old, repent from all your sin. The Holy Ghost will surely enter in. The evening light has come. It is a fact that God and Christ are one. He's the Word. Amen. Nations are breaking. Israel's awakening. The signs that the prophets foretold. The Gentile days numbered with horrors and cumbers. Return, O dispersed, to your own. Disse, doutor, o senhor fará a operação? He said, no, son, I cannot do it. Ele disse, não, filho, eu não posso fazê-la. My hand is not steady enough. Minha mão não é firme o bastante. He said, I don't know but one man in the whole world that could perform this operation. Ele disse, agora eu conheço somente um homem no mundo inteiro que poderia realizar esta operação. He said that man is in New York City now, going in embarkation for a 6 months vacation in Europe. Ele disse, esse homem está na cidade de Nova York agora, embarcando para 6 meses de férias na Europa. And I don't know whether you even catch him. E eu não sei nem mesmo se você conseguirá alcançá-lo. E mesmo que você o alcance, se ele até mesmo fará a operação. Ele é o único homem que conheço quanto a esta doença rara que poderia realizar esta operação. And you cannot wait.
E você não pode esperar. You'll be dead within 6 months. Você está morto dentro de 6 meses. He said, get on the phone. Ele disse, apanhe o telefone. Call him, do something. Chame-o, faça algo. I don't want to die. Eu não quero morrer. Get a hold of him somehow. Entre em contato com ele de algum modo. And they finally caught the doctor and he consented to do the operation. E finalmente conseguiram entrar em contato com o médico e ele consentiu em fazer a operação. Now, when this young man was talking to the old doctor and he told him what his trouble was. Agora, quando este jovem estava conversando com o velho médico e ele lhe disse qual era o seu problema. And there was only one man that could perform the operation. E que havia somente um homem que poderia realizar a operação. He didn't look at the old doctor like some people look at a minister when he tells him that Jesus is the only way to be saved. Ele não olhou para o velho médico como algumas pessoas olham para um ministro quando ele lhes diz que Jesus é a única maneira de se salvar. He didn't look at the doctor and say, very nice speech, doctor. I certainly enjoyed your talk. Ele não olhou para o médico e disse, belo discurso, doutor. Eu certamente apreciei sua palestra. I'll come back to hear you at another season. Voltarei para ouvi-lo em outra ocasião. Now that's the way people take Christianity. Agora é assim que as pessoas fazem com o cristianismo. But if you only realized. Observe, irmão, é a verdade. Remember when Jesus came, Daniel, he came to the ancient of days, whose hair was white as wool, which means he was a judge, like all the judges wear a wig of white wool, judges. Recordem, quando Jesus veio, Daniel, ele veio ao ancião de dias, o ancião de dias cujos cabelos eram brancos como a lã, que significa que era um juiz. Como todos os outros juízes que usam uma peruca de lã branca, os juízes. Você observa que ele foi cingido em Apocalipse ao redor do peito, não como um sacerdote aqui embaixo, ao redor da cintura. Over the paps like this, as a judge, the judge robe, you judge. Com um peito assim como um juiz. Manto de juiz, juiz. That's the reason John didn't see him on any Sabbath day or on any Sunday. Esta é a razão pela qual João não o viu no dia de sábado ou nenhum domingo. Did he see him in the Lord's day, the coming of the Lord, when he would judge? Not no, these other days. Ele o viu no dia do Senhor, na vinda do Senhor, quando ele era juiz, não nestes outros dias. We see him over in here now. Nós o vemos aqui agora. We see him when he came, Daniel saw him. Nós o vemos quando ele veio. Daniel o viu. And he came with 10,000 times 10,000 of his saints. E ele veio com 10 mil vezes 10 mil de seus santos. Is that right? É isso correto? And the books were open, and another book was open, which is the book of life in every man. See? E os livros foram abertos, e outro livro foi aberto, que era o livro da vida, e cada homem vem. There comes up your lukewarm church, sleeping virgin. Ali vem a sua igreja morna, a virgem nécia. Here is the real one with him, come from glory
After being at the wedding supper. Aqui está a verdadeira com ele vindo da glória depois de estar na ceia das bodas. And there was a sinner. E ali estava o pecador. White throne was set. O trono branco estava. The judgment was set. White throne judgment. Oh, there you are. O julgamento foi estabelecido. O trono branco do julgamento. Oh, aí está você. Here comes this church right up. Aqui vem esta igreja. Judas worked right around, deceiving through justification, worked up into sanctification. Judas trabalhou por ali enganando através da justificação, trabalhou na santificação. Went out and healed the sick and had healing services and things and turned back. Saiu e curou o enfermo e ele tinha os cultos de cura e coisas e retornou. But when it came to receiving the baptism of the Holy Ghost, he showed his color. Mas quando foi para ele receber o batismo do Espírito Santo, ele mostrou a sua cor. Now, my Wesley friend, my Nazarene pilgrim holiness, not to hurt your feeling, don't you call that bunch of people crazy that speaks the tongues. Agora, meu amigo Wesleyano Nazareno, peregrino da santidade, não ferindo os seus sentimentos, não chame este grupo de pessoas que falam em línguas de loucas. Don't you call them a bunch of holy rollers and a carry on like that. Não a chamem de grupo de santos roladores e procedam desta maneira. Because right there, Judas come right up. Porque até ali Judas chegou. You say entire sanctification is the Holy Ghost. E se você diz santificação total é o Espírito Santo, eu discordo de você. Sanctification is what cleanses the glass. The Holy Ghost is what fills the glass. Santificação é o que limpa o copo. O Espírito Santo é o que enche o copo. That's exactly right. Isso é exatamente correto. Correto. Here's a glass. Aqui está um copo. What if I find it out there? It's full of mud out in the chicken yard somewhere. E se eu o encontro ali fora, ele está cheio de lama, em um galinheiro, em algum lugar. Would you, woman, go and put some water in that for your husband? Você, mulher, iria até ali e colocaria água naquilo para seu marido? Well, I wouldn't want to be your husband. Bem, eu não queria ser seu marido. But then, if it done, what the first thing you... Mas então, se isto é feito, qual é a primeira coisa a fazer? You pick it up out of the miry clay. That's justification. Você o tira da lama, do barro, que é justificação. Then what do you do? Então o que você faz? You take it in and put it through a process of boiling and sterilizing and clean it. Você toma e o passa por um processo de fervura, esterilização e limpeza. What does sanctify mean? O que santificação significa? It's a compound Greek word which means to be cleaned and set aside for service. É uma palavra grega composta que significa ser limpo e colocado à parte para serviço. Right. Isso é correto. The word sanctify in the English means make clean. A palavra santificar em inglês significa tornar limpo. And Hebrew means make holy. Em hebraico significa tornar santo. The Greek means sanctify. E no grego significa santificar. Sanctify, clean and holy is the same thing. Santificar, limpar e santo são a mesma coisa. It is what? É o quê? Sanctified and set aside for service. Santificado é colocado à parte para serviço. But blessed are ye that hunger and thirst for this rising for you shall be filled, put in service and sealed until the day of your redemption. Bem-aventurados são aqueles que têm fome e sede de justiça, pois eles serão saciados, colocados em serviço e selados até o dia de sua redenção. Oh, it's the seal of the Holy Ghost, brother. That's the seal of God. Oh, é o selo do Espírito Santo, irmão. Este é o selo de Deus. That's right. Sealing. Isso é correto. Selando. Now the Jews is the next to receive it. Agora os judeus são os próximos a receberem isto. The Pentecostals has had it. The Methodists, Baptists, all them come out from different organizations. It's set right here tonight. Os pentecostais tiveram isto. Os metodistas, batistas, todos eles vieram de organizações diferentes e estão assentados aqui nesta noite. I'm a Baptist myself, or was. Eu mesmo sou um batista, ou era. I'm still a Baptist, but I'm a Pentecostal Baptist with the Holy Ghost. Eu continuo um batista, mas sou um batista pentecostal com o Espírito Santo. I'm a Nazarene Pentecostal.
Pentecostal Presbyterian Baptist. Eu sou um Nazareno Pentecostal Presbiteriano Batista. Oh, you know what I mean, all in that. Oh, você sabe o que eu quero dizer, tudo aquilo. What it is the Holy Ghost, what made the difference, that what sealed me into the kingdom of God. O que é isto? É o Espírito Santo qual fez a diferença, aquilo que me selou no reino de Deus. That's what sealed every Methodist, every Catholic, every Presbyterian. Foi aquilo que selou cada metodista, cada católico, cada presbiteriano. We're all human beings. And by one spirit, we're not all joined into one church, one hand, we're all shucking one water. Somos todos seres humanos, e através de um espírito, não estamos todos unidos em uma igreja, por um aperto de mão, uma água. But by one spirit, are we all baptized into one body, by the Holy Ghost, and sealed until the day of our redemption. Amen. Mas através de um Espírito somos todos batizados em um corpo, através do Espírito Santo e selados até o dia da nossa redenção. Amém. That's the Holy Ghost. Este é o Espírito Santo. Now, you believe it? Agora você crê nisto? Now remember, on the earth there's only going to be two classes of people. Agora recordem, na terra haverá somente duas classes de pessoas. I'm getting late now. I've got to close. Estou me atrasando agora. Tenho que concluir. You believe how many believes that the Holy Ghost is the seal of God? Você crê? Quantos creem que o Espírito Santo é o selo de Deus? Now remember, we brought that pro and con right along, this other lukewarm church, just a denominational brother. See what I mean? Going along the side. Agora recordem, nós trazemos juntamente aqueles prós e contras. Esta outra igreja morna, apenas um irmão denominacional, veio o que eu quero dizer, seguindo ao lado. Just like it says, well, there are many gets turned up in that Hebrews there. See? Exatamente como diz ali, muitos se perturbam com aqueles hebreus ali. Vem. If we sin willfully after we receive the knowledge of the truth, there remains no more sacrifice for sin. Se pecarmos voluntariamente, após recebermos o conhecimento da verdade, não haverá mais sacrifício pelos pecados. Take a mother, like... Tome uma mãe como... Someone asked me, what does that mean? Alguém me perguntou, o que significa aquilo? We sin willfully and we see the knowledge of the truth there remaineth no more sacrifice for sin. Se pecarmos voluntariamente depois de recebermos o conhecimento da verdade, ali não haverá mais sacrifícios pelo pecado. Well, he has never got into it yet. That's right. Bem, ele nunca entrou nisto ainda, isto é correto. He just received the knowledge of it. Ele apenas recebeu o conhecimento disto. Just like in Israel, when Israel started crossing into the promised land, they sent the spies out. Exatamente como Israel, quando Israel começou a atravessar indo para a terra prometida, eles enviaram os espias. Two of them come back and said, we can take it, Joshua and Caleb. Dois deles voltaram, disseram, nós podemos tomá-la, Josué e Caleb. Others said, no, we can't do it. Os outros disseram, não podemos fazer isto. So they hung right there on the border until they died. Então eles ficaram bem ali na fronteira até morrerem. And the one believed the promise went over in. E aqueles que creram na promessa foram para lá. Like a woman, a boy gets a call in his life. He said, well, mama washed over the washboard to send me to school. I want to be a minister. Como uma mulher, um rapaz recebeu um chamado na sua vida. Ele diz, bem, mamãe, lavava roupa para me mandar para a escola. Eu quero ser um ministro. All right. And he becomes a minister. Tudo bem. E ele se torna um ministro. He goes away and gets his... A PhD or a doctor degree or whatever he gets and he comes back his bachelor of art or whatever. Ele vai embora e recebe o seu PhD ou seu grau de doutorado, ou seja o que for que ele recebe, e ele retorna com seu bacharelado em arte, ou seja o que for. He comes back, anyhow he's a minister. Ele regressa, de qualquer modo ele é um ministro. Then he's always lusting and things in his church, the ladies and the different things. Então ele está sempre cobiçando as coisas em sua igreja, as damas e diferentes coisas. Maybe he smokes and he knows he oughtn't to. Talvez fume e ele sabe que ele não deve fazer aquilo. Say, God, that don't look good for a man of God. Then take that thing away from him. Diz, Deus, isto não parece ser bom para um homem de Deus.
Então tire essa coisa de mim. Ele é santificado. He comes right up to the borderland again. Ele retorna diretamente à fronteira outra vez. Olha ali e vê o batismo do Espírito Santo, mas ele diz: se eu o fizer, a denominação me jogará para fora. Então regresse e morra na fronteira, se você deseja. Aquele que peca, o que é pecado? Incredulidade. Eu quero que alguém me dê uma definição de pecado além de incredulidade. Aquele que não crê já está condenado. Isto é correto. Aquele que você nem mesmo obteve o primeiro. E se... Committing adultery is not a sin. Cometer adultério não é um pecado. Smoking cigarettes and drinking is not a sin. That's the attributes of unbelief. Fumar e beber não é um pecado. Esses são os atributos da incredulidade. If you were a believer, you wouldn't do that. Se você fosse um crente, você não faria isto. Vem. Right. That's exactly right. Isto é correto. Isto é exatamente correto. See, there is unbelief. What is it? Veja, aí está incredulidade. O que é isto? If we disbelieve willfully, that you are here tonight, Presbyterian, Methodist, or you without the Holy Ghost. Se você descrer voluntariamente, esses são vocês aqui fora nesta noite, presbiterianos, metodistas, ou você sem o Espírito Santo. If we disbelieve willfully after we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sin. Se descrermos voluntariamente depois de recebermos o conhecimento da verdade, ali não restará nenhum sacrifício pelo pecado. You turn your back on God, what do you do then? Você vira as costas para Deus. O que você faz então? Seal yourself away and take the mark of the beast and go off like Cain did. From the presence of God. Você sela a si mesmo fora e toma a marca da besta e foge como fez Caim da presença de Deus. That's shaking, isn't it? Isso está abalando, não está? Come right up to the borderline and then don't believe it. Chegar até a fronteira e então não crer nisto. You believe it, but you're scared to take it. Você crê nisto, mas você tem medo de tomar isto. He that sins willfully, disbelieves willfully, after he's received the knowledge of the truth. Aquele que peca voluntariamente, descrê voluntariamente, depois de ter recebido o conhecimento da verdade. Recall that with me. He that sins willfully, after he has received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sin. Cite isto comigo. Aquele que peca voluntariamente depois de ter recebido conhecimento da verdade, já não resta mais sacrifícios pelo pecado. But a fearful looking for the jar for a judgment and I will repay, saith the Lord. Mas uma certa expectação horrível de juízo e ardor de fogo e eu retribuirei, diz o Senhor. It's a fearful thing to fall into the hands of the living God. É algo horrível cair nas mãos do Deus vivo. After it's brought right up to you and showed you that is the seal of God, and just because of prestige, you'd have to give up something or quit your denomination or something to receive it, and then walk away from it. You know what you do? Depois disto ser trazido para você e lhe mostrar o que é o selo de Deus, e apenas por causa do prestígio, você teria que desistir de algo, cortar sua denominação ou algo para receber isto, e então se afasta disso, você sabe o que faz? You seal yourself out of the kingdom. Mark of the beast. Você sela-se mesmo fora do reino, a marca da besta. When God told Abel, or told Cain, said, just go over and worship like your brother. Quando Deus disse a Abel, ou disse a Caim, disse,
Apenas vá e adore como seu irmão. Bring a lamb. Come down here, worship like your brother. Said you'll do all right. Traga um cordeiro e desça aqui e adore como seu irmão. Disse, você fará certo. Do as your brother does, you'll be all right. Faça como seu irmão fez, você estará bem. But he wouldn't do it, said, this is the best I can offer. Mas ele não quis fazer aquilo. Disse, isto é o melhor que posso oferecer. Take it or leave it. Aceites ou rejeites? And he was marked and went out of the presence of God. E ele foi marcado e saiu da presença de Deus. Now, this may hurt, but brother, when I get down that great stormy morning, fire falling everywhere. Agora talvez isto fira, mas irmão, quando eu chegar ali naquela grande manhã de tempestade, fogo caindo por todas as partes. E as pessoas gritando e clamando, e eu ouvir o velho barco salva-vidas apitar, eu quero ter certeza que a minha passagem está correta, irmão. Like the old colored man said, Lord, I talked with you a long time ago. I don't want no trouble at the river. Como o velho homem de cor disse, Senhor, eu falei isto contigo há muito tempo atrás. Eu não quero nenhum problema no rio. That's right. Isto é correto. I want no trouble at the river. No, sir. Eu não quero nenhum problema no rio. Não, senhor. You better fix it up now. É melhor consertá-lo agora. Now, after this night, it's on your hands. Agora, depois desta noite, está em suas mãos. He that will disbelieve it willfully, after he has received the knowledge of the truth. Aquele que descrer voluntariamente após ter recebido o conhecimento da verdade. Seeing the angel Lord come in proving everything at the last day, seeing the everlasting gospel be preached by Luther. Vendo o anjo do Senhor se aproximando, provando tudo no último dia, vendo o evangelho eterno sendo pregado por Lutero. Seeing sanctification being preached by John Wesley, and now the gospel in here warning against marking. Vendo a santificação sendo pregada através de John Wesley. E agora o evangelho aqui te advertindo contra a marca. Don't turn away, come up close to Christ. Não rejeite, se aproxime de Cristo. You say, now, Brother Branham, that's the mark? Yeah. Você diz, agora irmão Branham, esta é a marca? Sim. Let me give you a little scripture here just for a minute. Deixe-me dar-lhe uma pequena escritura aqui só por um minuto. I want you to turn with me to Exodus, or you don't have to, just mark it down. Eu quero que vocês abram comigo em Êxodo, ou você não tem que fazê-lo, apenas anote isto. Exodus 21:6. If a slave had been sold out, and there come the year of Jubilee. Êxodo 21:6. Se um escravo fosse vendido, e ali chegava o ano do jubileu. The year of Jubilee, the Jubilee priest sounded the trumpet. How many knows that? E no ano do jubileu, o sacerdote do jubileu tocava a trombeta. Quantos sabem disto? The trumpet was the trumpet, and he sounded it, and when he did, every slave could go free back to his home. A trombeta era a trombeta, e ele a tocava. E quando ele o fazia, cada escravo podia ir embora livre para sua casa. He was out in the field chopping with a hoe, and somebody over here whipped you with a whip, and you hear, what was that? What was that? Se ele estivesse no campo trabalhando com a enxada e alguém aqui batendo nele com um chicote e ele ouvisse que foi aquilo, que foi aquilo? Gospel trumpet sound, the good news. A trombeta do evangelho soando as boas novas. Throw that hole down and turn right around and say you have no more rule over me. Going home to my wife and kids. Jogava no chão aquela enxada e virava e dizia: você não tem mais poder sobre mim. Vou para casa, para minha esposa e filhos. I was sold over here in slavery. Fui vendido aqui na escravatura. But you hear that trumpet sounding? Mas você ouviu aquela trombeta soando? That means that I'm a Hebrew. I have a right, I'm a birthrighted man. Aquilo significa que sou um hebreu. Eu tenho um direito. Sou um homem com direito de primogenitura. I have a right.
tenho um direito. I can go free without anybody's money. Eu posso ir livre sem dinheiro de ninguém. Not if you do this or you do that. See, the whole thing was grace. Amen. Não, se você fizesse isto ou você fizesse aquilo. Veja que toda coisa era graça. Amém. Not if you will, but if you hear the trumpet. The jubilee year. Não se você fizer isto, mas se você ouvir a trombeta no ano do jubileu. The Lord preached the acceptable year, the jubilee year. O Senhor pregou o ano aceitável, o ano do jubileu. How we could, but I'm watching that clock go on in that. Como poderíamos, mas estou observando aquele relógio, seguir aquilo. But if you hear the trumpet, mas se você ouvir a trombeta. See? Hearing, faith cometh by what? Hearing. Veja, ouvindo, a fé vem através de quê? Ouvir. Not just listening to your ear, but if you hear, that means you understand it, you accept it. Agora, não apenas escutar com o seu ouvido, mas se você ouvir aquilo, significa que você compreende, que você o aceita. I hear you, I believe it, see? It's hearing. Eu te ouço, eu creio nisto. Vem, é ouvindo. Stephen said, you stiff-necked, uncircumcised the heart and ears. Estevão disse, vós de dura cerviz, incircuncisos de coração e ouvidos. See? Uncircumcised. Veja, incircuncisos. They could hear it with the ears, but uncircumcised, you couldn't believe it. See? Eles podiam ouvir aquilo com os ouvidos, mas eram incircuncisos. Eles não podiam crer naquilo. Vem. Uncircumcised in the heart and ears, understand it. Incircuncisos de coração e ouvidos, compreendam isto. Oh, it's all a mystery to me, like Cain. Oh, isto é tudo um mistério para mim, como Caim. Take it or leave it. Tome ou rejeite-o. I joined church, that's as good as I can do. All right, Cain. Eu me uni à igreja, este é o melhor que posso fazer. Correto, Caim. Você será marcado com a besta e seguirá adiante em sua denominação. Mas você pode vir para Cristo e ser selado pelo Espírito Santo. Você pode fazer a sua escolha. Agora observe. Você ouve a trombeta do Evangelho. What is the gospel trumpet? The good news. The Holy Ghost is here. O que é a trombeta do Evangelho? As boas novas. O Espírito Santo está aqui. How do you know it is? Watch it work. See what it does. Como você sabe que está? Observe ele operar. Veja o que ele faz. Amen. It's the good news. São as boas novas. Amen. Now, what if this man said, chopped and said, well, I don't believe I want to go. Agora, se este homem tivesse dito, trabalhando, dissesse, bem, eu acho que eu não quero ir. To turn it down, what do they do? They took. Rejeitar isto, o que eles faziam? Eles tomavam. His master then had to take him down to the Methodist, Baptist, Pentecostal, or Presbyterian church and take him up to the wall. And stick his ear up against the wall and take an awl and bore a hole in his ear and mark him. Seu mestre então teria que levá-lo até a metodista, batista, pentecostal ou igreja presbiteriana e levá-lo até a parede e colocava sua orelha contra a parede e tomava uma sovela e furava um buraco em sua orelha e o marcava. And never was he free no more. E ele nunca mais seria livre. And if you hear the truth and turn away from it, then your ears stopped and you'll never hear it no more. E se você ouvir a verdade e se afastar dela, então seu ouvido será obstruído e você nunca mais ouvirá isto. You'll go out of the presence of God. Said my mother was Presbyterian. I'm just as good as the rest of them. Você sairá da presença de Deus dizendo, minha mãe era presbiteriana, eu sou simplesmente tão bom quanto o restante deles. Your mother lived in all the light she had, but that ain't you. That's right.
Sua mãe viveu em toda a luz que ela tinha. Mas aquilo não é para você, isto é correto. Caifás viveu em toda a luz que ele conhecia, mas Jesus estava na terra naquele tempo. Todos aqueles crentes ortodoxos, eles tinham suas grandes organizações, denominações e tudo mais. They walked in all the light they had, but the light was right before them, but they were stiff-necked, uncircumcised in the heart and ears. Eles andavam em toda a luz que eles tinham, mas a luz estava bem diante deles, mas eles eram de duras cervizes, incircuncisos em seus corações e ouvidos. Didn't want to do it. Eles não queriam fazer isto. And then God sealed them and they doomed them right there in Jerusalem and died. Went to hell. Então Deus os selou, ele os condenou bem ali em Jerusalém e morreram e foram para o inferno. Right. Take your choice. Isto é correto. Faça a sua escolha. Believe on the Lord Jesus Christ and be filled with the Holy Ghost. Creia no Senhor Jesus Cristo e seja cheio do Espírito Santo. Be filled with the Spirit. Your lamps trimmed and clear. Sejam cheios do Espírito com suas lâmpadas limpas e adereçadas. It shall be light in the evening time. That's right. Haverá luz no entardecer. Isto é correto. The evening lights are shining. Why don't you receive it? Quando as luzes do entardecer estão brilhando, por que você não a recebe? Why don't you come to it? Por que você não vem para ela? Don't be sealed away. Não seja selado fora. Don't sit dead. Não fique morto. Believe on the Lord Jesus Christ and be sealed into the kingdom. What is the mark of the beast? Creia no Senhor Jesus Cristo e seja selado no reino. O que é a marca da besta? You reject the Holy Ghost. Rejeitar o Espírito Santo. Vem. The borderline. A fronteira, vem. After he's once come to the knowledge of the truth. Depois de uma vez ter recebido conhecimento da verdade. For it is impossible for those which were once enlightened. See. Pois é impossível para aqueles que uma vez foram iluminados. Vem. Coming up to the knowledge of the truth. And seeing if they see the truth and see the knowledge of it and see it here. Vindo ao conhecimento da verdade, vendo que eles veem a verdade, e vendo o conhecimento disto, e vendo que está aqui. See it working, see it's right, and have a knowledge of the truth, and then turn away again. There remaineth no more sacrifice for sin. Vendo isto operando, vendo que isto é correto, e tendo conhecimento da verdade, então rejeitando isto novamente, já não resta mais sacrifício pelos pecados. Just like Cain at the beginning, so will it be at the end. Exatamente como Caim no princípio, assim também será no fim. That's Hebrews, the 10th chapter. Isto é Hebreus capítulo 10. And will be marked away from the presence of God and be a Baptist, Presbyterian or a Pentecostal by denomination only the rest of their days. E será marcado para fora da presença de Deus e será um batista, presbiteriano ou um pentecostal só através da denominação para o resto de seus dias. They'll serve the denomination instead of serving Christ. Serve their creed. Eles servirão a denominação em vez de servirem a Cristo. Servirão os seus credos. Be a Catholic, be a Methodist, be a Protestant, or whatever you might be. Seja um católico, seja um metodista, seja um protestante, ou seja, o que você possa ser. But if you're not, if you're Christ, you're sealed with the Holy Ghost. Mas se você não... Se você é de Cristo, você está selado com o Espírito Santo. Se você não é, você será marcado num desses dias e você atenderá a sua organização. Isto é tudo que você sabe e saberá e será condenado no fim. Our Heavenly Father, the hours are getting dark. Nosso Pai Celestial, as horas estão ficando escuras. Time is at hand. O tempo está à mão. Nations are breaking.
Israel's awakening. As nações estão rompendo. Israel está despertando. Every sign that the Bible foretold is coming to pass. Cada sinal que a Bíblia predisse está acontecendo. You promised all these things, and you said it would happen. We know that it is true. Tu prometeste todas estas coisas, e tu disseste que elas aconteceriam. Sabemos que isto é a verdade. I pray, Father, that you'll be merciful today and will save the lost. Eu oro, Pai, para que tu sejas misericordioso hoje e salve os perdidos. Granted. Conceda isto. And may they be sealed with the Holy Ghost and not turn the Savior from them. E que eles possam ser selados com o Espírito Santo e não darem as costas ao Salvador. Granted in Jesus' name. Amen. Conceda isto no nome de Jesus. Amém. Oh, que coisa. I know I've told the truth. I know. Eu sei que eu disse a verdade. Eu sei disto. My sheep will hear my voice. Minha ovelha ouve minha voz. Jesus said, like he said, there's a sign. How do you know he's here? Disse Jesus. Como ele disse ali, qual o sinal que te faz saber ele está aqui? Listen, the Holy Ghost is right here now. Ouçam, o Espírito Santo está bem aqui agora. Eu ouço falar em línguas e interpretar. Eu vejo fazer sinais e maravilhas. E o vejo mesmo. E o último sinal era para ser o sinal do Messias. Jesus disse, apenas, qual foi o último sinal que Abraão teve pouco antes de Sodoma ser queimada? That angel stood there, God himself in flesh. Aquele anjo se colocou ali, Deus ele mesmo em carne. We've talked that, haven't we? Nós tomamos aquilo, não tomamos? Abraham called him Elohim, God. Abraão chamou de Elohim, Deus. Stood there a stranger, and watch what he called Abraham. Called Abraham his new name, he just got it a few days before. Ali estava um estranho. E observe de que ele chamou Abraão pelo seu novo nome. Ele o havia acabado de receber poucos dias antes. Abraham is Abraham. Em vez de Abraão, ele se tornou Abraão. Called Sarah her princess name. Chamou Sara pelo seu nome de princesa. Abraham, where is your wife Sarah? Abraão, onde está sua esposa Sara? How do you know he's married? How do you know he had a wife? How do you know his name is Sarah? Como ele sabia que ele era casado? E como ele sabia que ele tinha uma esposa? E como ele sabia que seu nome era Sara? Said she's in the tent behind you. Disse, ela está na tenda atrás de ti. Said I'm going to I, personal pronoun there. Disse, eu vou. Eu, pronome pessoal. Ali. I'm going to visit you according to the time of life. Eu vou te visitar de acordo com o tempo de vida. You know, I'm going to do this, I promise you. Você sabe, eu vou fazer isto. Eu te prometi. You've waited for it for 25 years. Você tem esperado por isto por 25 anos. And Sarah, in her heart, laughed and said, would I ever have joy with my Lord? Seeing I'm old and past the years of barren, he's old too. E Sara em seu coração riu e diz, terei eu alegria com meu senhor, vendo que estou velha e já passei da idade de criar. Ele também está velho. And the angel said, why did Sarah last thing in her heart? This can't happen. E o anjo disse, por que Sara riu dizendo em seu coração, isto simplesmente não pode acontecer? Jesus said, as it was in the days of Sodom, so shall it be in the coming of the Son of Man. Jesus disse, como foi nos dias de Sodoma, assim também será na vinda do Filho do Homem. How did he condemn the nations? Como ele condenou as nações? When he stood to Peter and said, your name is Simon, you're the son of Jonas. Quando ele chegou perto de Pedro e disse, o seu nome é Simão. Você é filho de Jonas. He said, oh, that's it. Ele disse, oh, isto, é isto. When
Quando Filipe chegou, chamou Natanael, disse a Natanael, disse, nada bom podia vir de Nazaré. Disse, venha ver. E quando ele veio, olhou para ele, ele disse, eis israelita no qual não há culpa. Disse, Rabi, quando tu me conheceste? Disse, antes de Filipe te chamar, quando você estava debaixo de uma árvore, eu te vi. Subiram pelo caminho de Samaria. Aqueles eram judeus. Agora os samaritanos. Não os gentios. Nós não estávamos procurando por nenhum Messias. Nós tínhamos o apoio de uma associação. Nós éramos pagãos, vem. Adorávamos ídolos. Então ele não realizou aquilo diante dos gentios. Mas se ele o fez para os judeus e samaritanos, há somente três raças: o povo de Cão, Sem e Jafé. Agora, se ele fez aquilo para a mulher samaritana, ele chegou até ela. Ele disse, dá-me de beber. Ela disse, não é costume para você, sendo um judeu, pedir a uma mulher samaritana tal coisa. E ele disse, mas se você soubesse com quem você está falando, disse, vá chamar seu marido então. Ela disse, não tenho nenhum marido. Disse, isto é correto, você teve cinco. Ela disse, Senhor, percebo que tu és um profeta. Agora nós sabemos, nós temos bons mestres em nosso país. Desça até aqui em Samaria. Nós sabemos que quando o Messias vier, ele fará isto. Mas quem és tu? Ele disse, eu sou. Ela saiu para a cidade e disse, venham ver um homem, o qual me disse as coisas que tenho feito. Não é este o próprio Messias? E a Bíblia diz que eles creram que ele era o Messias de acordo com o que ele disse para a mulher. Ela sabia mais a respeito de Deus do que a metade dos pregadores de Hollywood sabem. Ah, isto é correto, estando em sua condição. Porque ela foi treinada pelo Espírito Santo. Aí está você. Ele é Deus. Ele continua sendo Deus. Com certeza ele o é. Veja-o na árvore naquela manhã, quando olhou para baixo. Zaqueu ia se esconder. De você? Onde ele estava? Quando ele passou, ele parou e disse, Zaqueu, desça. Eu vou para a sua casa jantar com você. Veja o cego Bartimeu tocando ali. Thou son of David, have mercy. Tu, filho de Davi, tenha misericórdia. Stop Jesus and all that racket going on. Jesus parou e com todo aquele barulho. Veja, ele sabia disto. Look at the woman touched his garment, ran her off and sat down. Veja a mulher que tocou em suas vestes e correu e se assentou, vem. He said, who touched me? Ele disse, quem me tocou? Peter rebuked him, said, why say a thing like that? Pedro repreendeu, disse, por que dizes uma coisa como esta?
Look at the people here shaking hands with you and calling you rabbi or so forth. Veja as pessoas aqui estreitando tuas mãos e te chamando de rabi e demais coisas. Why do you say a thing like that? Por que tu dizes uma coisa como esta? I said, but I got weak. Disse, mas eu fiquei fraco. Virtue, strength went from me. Virtude, força, saiu de mim. You looked around and seen the little woman and said, "Thy faith has saved thee. Your blood issue is over." Ele olhou ao redor e viu a pequena mulher que havia feito aquilo. Disse, "A tua fé te salvou. O teu fluxo de sangue está estancado." Agora ele prometeu aquela mesma coisa na conclusão da era gentia. Quantos creem nisto? Prometeu isto na Bíblia. Agora ele guarda a sua promessa? Eu te desafio a crer nisto. Amém. That's how much I know he's here. Este é quanto sei que ele está aqui. You believe it? Você crê nisto? You just have faith and don't doubt it. You believe it? Você apenas tem fé e não duvides disto. Creia nisto. The Bible said, if thou canst believe. A Bíblia diz, se puderes crer. Is that right? Believe on the Lord Jesus Christ. Não é isto correto? Creia no Senhor Jesus Cristo. That woman sitting right there is praying for her daughter. Got inwardly bleeding. Aquela mulher sentada ali está orando por sua filha, que tem uma hemorragia interna. You believe with all your heart? Crê você com todo o seu coração? All right. You can have what you ask for, then. Amen. Correto. Você pode ter então o que você pediu. Amém. I don't know the person, never seen him in my life. Eu não conheço a pessoa. Eu nunca as vi em minha vida. You believe with all your heart? Crê você com todo o seu coração? Right back, way back there. Don't you see that line? Standing right there. Lá atrás. Bem lá atrás. Não vê você aquela luz parada bem ali? It's over a colored woman sitting in this end row back there. Ela está sobre uma mulher de cor assentada no final desta fila aqui atrás. She's got on a bluish dress with a red kind of a white collar. Ela está com um vestido azulado e uma coisa vermelha de gola branca. She's praying for a brother-in-law that's got cancer. Ela está orando por um cunhado que tem câncer. That's thus saith the Lord. Este é assim diz o Senhor. Stand up back there, woman, every who I call. Fique de pé aí atrás, mulher. Seja quem for que eu chamei. That is true, isn't it? Glory. Isto é verdade, não é? Vá. As you have believed, so be it. Como você tem crido, então assim seja. I never seen a woman in my life. I hold my hands. I never seen her. Eu nunca vi a mulher em minha vida. Eu levanto minhas mãos. Eu nunca a vi. You believe he's here? What'd she do? Você crê que ele está aqui? O que ela fez? She touched something. Ela tocou em algo. I'll turn my back. Eu viro minhas costas. So you're looking at him. Psychology. Dizem, você está olhando para elas. É psicologia. Listen, believe. Ouçam, creiam. Let the Lord God show himself God. Deixe o Senhor Deus mostrar a si mesmo, Deus. Now I see a man standing before me. Agora vejo um homem diante de mim. I'll just speak and whoever it is. Eu apenas falo e seja quem for. The man's suffering with a heart trouble. O homem está sofrendo com um problema no coração. He's wearing a dark suit and some kind of a little colonel tie like. Ele está usando um terno escuro e algum tipo de gravatinha como que de coronel. He's a small man. Ele é um homem pequeno. Is he on his feet yet? Ele já está de pé. His name is Coates. O nome dele é Coates. Believe with all your heart, receive your healing. If you believe with all your heart. Crê com todo o seu coração
e receba a sua cura se você crê com todo o seu coração. God bless you. Go home, Deus te abençoe. Vá para casa e seja curado. Você crê? Eu levanto minha mão. Eu nunca ouvi em minha vida. Você crê? Então coloque suas mãos uns sobre os outros. Estes sinais seguirão aqueles que creem. Haverá luz no entardecer. O caminho da glória com certeza você encontrará. Crê você nisto? Ore um pelo outro. Coloque suas mãos. Ore um pelo outro e você pode ser curado. Você não precisará nem mesmo ir para a fila de oração amanhã à noite. O selo de Deus é o batismo do Espírito Santo. A marca da besta é rejeitar isto. Receba o Espírito Santo. Quantos desejam o batismo do Espírito Santo? Fiquem de pé. Quantos desejam ser selados no reino de Deus através do Espírito Santo? Fiquem de pé. Fiquem de pé e receba isto. Isso é correto. Lá em cima na galeria, não rejeite. Fique de pé, receba o Espírito Santo, amém. Fique de pé e creia nisto. Agora você tem o Espírito Santo. Veja quem está aí de pé. Fique de pé e coloque suas mãos sobre eles. Fique de pé e coloque suas mãos sobre aqueles que estão procurando pelo Espírito Santo. Deixe os ministros estenderem suas mãos para este lado. E eles foram e chamaram Pedro e João, e eles impuseram suas mãos sobre eles, e o Espírito Santo veio sobre eles. Senhor Jesus, eu entrego este culto a ti. Enche-os com o Espírito Santo, Senhor. Cure-os no nome de Jesus Cristo. Tu estás aqui.